está um momento bem interessante de desenvolvimento de novas lâminas foliares aqui ao mesmo tempo. Híbrido Scott Coin, Magnífico Norte, X Cristalino, X Warocuiano. Tem uma belíssima lâmina foliar em expansão. As cores. Parrudo Papilaminum Regardens. Folha nova, colhendo os últimos frutos aqui. E essa nova inflorescência aqui, que eu já trabalhei também a polinização. Uma muda aqui do Luxurians, Anthurium Luxurians, da NSA Tropicals. Essa variação do Anthurium Papilaminum, que vai ter essa terminação assim, alongada e bulada. Lobos compridos, perpassam. Anthurium Peutigerum, lâmina foliar em expansão aqui, tá bem molinha ainda. Ela atinge mais ou menos esse tamanho aqui. Anthurium Zipper, com uma folha característica aqui. Anthurium Red Magnificum, bem bonitão. Gosto bastante da estética dessa planta, principalmente a lâmina foliar em expansão. Anthurium Regale, essa variação com as bordas onduladas. Provavelmente variação por fenótipo. Finalmente eu estou conseguindo pegar a mão no cultivo. Uma segunda lâmina foliar em expansão, considerando que eu já estou com uma. Anthurium SP Panguiense. Faz tempo que ele não trazia uma lâmina foliar nova. E ao mesmo tempo, essas folhagens bem-vindas estão com bastante inflorescência, tá? Só para reforçar aí os tratos de nutrição que eu tenho dado, para acentuar um pouco mais o quanto o aproveitamento aí desse clima quente, a umidade sintetizada, recursos nutritivos aí, para elas poderem fazer o maior aproveitamento possível, né? É a soma aí de um clima muito favorável com um caldo nutritivo a partir dos estômatos, no solo, e assim elas entregam dessa forma para a gente. Inclusive, o RA8 XRA5 também traz uma inflorescência um pouco mais madura dessa vez, a segunda vez, e já vai dar para experimentar aqui um híbrido desse cara, RA8 XRA5 Tezula, né? Esse carinha aqui tem se mostrado bastante interessante. A princípio, ele é uma variação, ele é uma variabilidade genética a partir de semente do Anthurium Papilaminum Ejardim. Só que ele está com todo esse jeito super deltoide, né? Olhando a princípio, daria até para dizer que é o Portiloi, né? Eu fiz um corte já. Ele está com uma basal num dos terrários aquários, e essa aqui é a apical, que está numa das estufas verticais aqui. Então o primeiro fato que a gente nota é exatamente essa formação muito característica. Eu vou trazer um irmão dele aqui, que já é um pouquinho diferente por ter as folhas bem alongadas, mas que se assemelha muito mais à matriz, tá? Ao Papilaminum Ejardim, melhor dizendo. Tenho ressaltado a vocês, tanto aqui como no Instagram, como esse indivíduo tá narrow, né? Já é uma variabilidade genética também. As lâminas foliares em expansão
estão com muita antocianina, se destaca por isso. Essa lâmina nova aqui, já quase finalizando, está bem comprida também, tá? Em relação às anteriores, inclusive, que traziam um formato um pouquinho mais standard, padrão, do papililâmina jardim. Está sofrendo uma morfogênese aqui e se mostrando mais narrow, mais alongado. Mas esse cara aqui se assemelha mais ao que a gente tem de Anthurium papililâmina jardim. E vejam como está esse cara. Extremamente diferente, né? Extremamente distinto. As matrizes do Anthurium papililâmina jardim, elas estão separadas bem longe do Portiloi, inclusive, muito longe. O Portiloi lá no E-Jardim está dentro de uma estufa, é fechada, então não teria como ser um híbrido do Portiloi acidental aí. É uma variabilidade genética própria aí de um indivíduo nascido em semente. E uma outra característica que ainda estou analisando, a gente tem que esperar um tempo aí para saber realmente, é que me parece a confirmar que as lâminas foliares, as mais novas como essa, elas não estão crescendo tanto, elas não estão expandindo, tá? Vejam só, folha mais antiga desse cara, né? Naturalmente o indivíduo vai crescendo, tá? Essa é a mais recente, inclusive. E esse cara pode ter um crescimento, mas o crescimento ou é muito lento, ou ele vai ficar mais ou menos assim. Ah, não. Tô analisando. Inclusive, eu realizei esse corte da apical para ver se na apical a gente vai ter essas características meio que fixas, tá? Se tiver, a partir de um, dois, três cortes, essa manutenção dessas características já começa a poder trabalhar aí com uma seleção, né, bem própria, supostamente anã, e aí daria até para designar um nome próprio, né? É um cultivar, seria um cultivar bem específico, bem distinto, lembra muito mais um mini Portiloi, no caso, se ele não crescer, tá? E esses detalhes de variabilidade genética, em espécie é mais difícil, e em híbrido, diferenciações assim costumam ser muito, muito mais evidentes, tá? Tende a existir uma amplificação aí de possibilidades de variações, tá? De qualquer forma, é bem legal esse carinha aqui, e vamos ver como ele vai se comportar aí nos próximos meses. E vamos ver como os clones também vão se comportar, para eu poder determinar se sim ou não é um cultivar, tá? Essa lâmina foliar aqui do SKG Grey, terminou de expandir recentemente, é muito notável o parentesco. A partir de conversas que eu tive lá com o William Rotolante, ele falou, né, que o pai dele, criador do SKG Grey, e o Tim Anderson, o precursor aí de Michelle e Zara, eles trocavam pólen, trocavam mudas, para um ajudar o outro na produção de híbridos, né? Do lado do Michelle aqui, lado a lado, dá até aqui para a gente vislumbrar o parentesco, né? Essa lâmina aqui acabou denunciando aí. Bem interessante. Aqui a gente está com o Anthurium Zara, que vocês vão lembrar. Há 15 dias atrás eu tirei do terrário aquário. Mudinha travadaça por meses. Renovei substrato, chequei as raízes. Trouxe para outro ambiente aqui, na estufa vertical. No caso, a tenda profissional aqui. Vocês notaram comigo que logo estava saindo uma folhinha. E agora, ó, 15, 20 dias depois,
folhinha perfeita aí do Anthuriumzara. Então, para quando a planta está meio travada no seu crescimento e todo o clima está muito adequado, mas a planta está travada, vale a pena checar a raiz, mudar substrato e mudar de local. Mais recentemente, eu apliquei esse procedimento em outros dois irmãos aqui. Vamos ver. Estão aqui os dois irmãos Carla Black, folhinha nova. Tem aí 5 dias que eu coloquei aqui. E o outro também já está despontando aqui, ó. Deixa eu tentar dar um close, um zoom aí para vocês. Em 1, 2 dias, começa a liberar a folhinha aí, tá? Mesmo procedimento. Eu tinha essas mudas um pouco travadas, estavam meio tardias assim, em relação à dinâmica de novas folhas que elas estavam trazendo. E aí eu resolvi fazer exatamente isso. Troquei de substrato, chequei as raízes e mudei de lugar. Tá aí a resposta em 5 dias, mais ou menos. Olha só quem está sinalizando uma nova lâmina foliar. Esse híbrido mais complexo vindo dos amigos Ricardo e Antero da Patissetaria Santa Fé, a mudinha que a Maju repotou aí bem recentemente, tá? Resposta muito rápida mesmo. Eu acredito que obtive sucesso na polinização desse Anthurium Dorayak Silver, tá? Mais um híbrido aqui a caminho, se tudo der certo. E um ponto que é importante, assim, do estágio da inflorescência em fase de frutificação, é bom checar e retirar dessas estruturas, porque durante a fase de frutificação pode começar a mofar, tá? É bem curioso, assim. O excesso de umidade aí pode prejudicar. No caso aí tá de boa por enquanto, mas eu vou ficar de olho, se começar a mofar eu tiro para evitar perdas aí. E aí eu coloco lá na área, na bancada de polinização, né? O Anthurium Red Maju trouxe aqui uma nova inflorescência. A antese feminina está bem evidente. Vou deixar uma foto aí ao lado para vocês. As gotículas estão super expressivas aí. Está forrando toda a espádice. Só que dessa vez eu não vou trazer pólen para cá, tá? Dessa vez eu vou aguardar, ver se ela vai liberar a pólen e vou tentar levar o pólen dela para outros indivíduos aqui, tá? Eu fiz o teste inicial trazendo pólen para cá para ver como que ia se comportar, ciente que ia abortar no meio do caminho e analisar esse processo aí. Esse cara aqui tem bala para híbridos, na minha visão, viu? Bem legal. Mamãe Marcusiano, que a gente tem destacado bastante aí. Maju já liberou packzinhos de frutos, né? Para os clientes dela. E olha só, essa é a cara final aqui da infrutescência depois que liberou todos os frutos, tá? Como ficou dentro do saquinho, aqueceu, ficou mais úmido, então ficou bem molenga. Agora é basicamente cortar o pedúnculo aqui e descartar. Anthurium Furcato, as condições de chuva melhoraram bastante aqui na região, quase que todos os dias, então a expressão verdejante já volta assim, tá? E aí, lembra que eu polinizei 3 vezes seguidas esse cara aqui? Choveu muito na sequência, esqueci aberto e perdi, tá? Desse cara não virá nada. Contudo, é um cara que libera muito pólen. Demora muito para a inflorescência vir, tá? Pelo menos nesse indivíduo, demorou muito para vir. Ele teve que ficar bem adulto para começar a liberar inflorescência. E teve muita liberação de pólen do Anthurium Furcatum. E eu já estou também aplicando aí em outras espécies ou variedades híbridas
E vamos ver o que vai sair desse cara aqui, né? Na minha visão, pelas características estéticas aqui, sai algo parecido quando você pega um cordato e mistura, por exemplo, com um subsignato, um Pinckley, algo mais ou menos semelhante. Só que como as expressões aqui do Furcato são mais intensas, né? Esses sinus nem é aberto, não dá nem dizer que é reto o sinus, ele é caído, lobos bem longos, essa parte central da lâmina foliar bem estreita. Vamos ver o que vai acontecer. Já senti que algumas polinizações pegaram. A begônia IAC, supercana aqui, ela estava bem caída nesses períodos secos e quentes. Já está bem vistosa. Está bem bonitona aqui. O seguidor me perguntou sobre a intensidade de luz aqui na bancada, né? Ele reparou que a bancada é um pouquinho mais baixo que o rack e está mais distante dos pontos de luz aqui, ó. Das quatro hélices, né? Grow light. Considerando também algum efeito da iluminação que vem aqui dessa estufa vertical. Então, bora ver aqui para ter uma ideia. Olha lá, menos de 100 FC, oscilando aí entre 70, 75, ...41 FC. Vamos ver nesse meio aqui. 80 FC, 70 FC. Isso revela pra gente que abaixo de 100 FCs, que supostamente seria o mínimo aí, né? As plantas vão se desenvolvendo bem, obtendo inflorescência. Mostrei agora há pouco uma nova lâmina foliar do Anthurium zipper. Esse Luxurians aqui está prestes a liberar uma nova lâmina foliar lá. Então, assim, são espécies, são variedades aqui pouco exigentes com luz, bem pouco exigentes. Se a gente for considerar 80 FC, 70 FC, é uma intensidade bastante reduzida. Mas o que a gente precisa relevar também é que essa iluminação Grow Light, ela traz aí as qualidades da gama de cores, né? Tons de azuis, verdes, amarelos, vermelhos, né? E tem uma curva aí do tipo Sunshine, que tenta simular da melhor maneira possível o sol, o raio solar, né? Só que aí numa condição aí com sombrite de 50, 70%, tá? Mais ou menos nesta analogia, tá? Então a qualidade de luz também influencia, não só a intensidade. Tanto nesse caso aqui, das LEDs 4 hélices, Grow Light, como também do que ultrapassa aqui do que vaza de iluminação da estufa vertical adaptada, tá legal? De novo, relação de intensidade com a qualidade da iluminação. Alguns seguidores têm comentado que toda essa composição tá muito bonita, folhas perfeitas, entre aspas, mas é bom dizer que não é só técnica aplicada aqui, tá, gente? Isso é bem importante dizer. O clima, o calor que a própria natureza nos oferece neste exato tempo, verão, esse calor contribui para esse embelezamento. O calor é um fator importante aí, somado à umidade, que vai gerar esse vigor. Tem a nutrição também. Aí eu pergunto para vocês, no inverno, quando a gente estiver em São Paulo aqui, mínimas de 13 graus médios por uma ou duas semanas, elas vão continuar com essa beleza? Com certeza não,
Muito provavelmente, algumas folhas mais antigas de alguns indivíduos vão secar, vão amarelar, vão se perder. As folhas que estão mais vistosas vão também desidratar um pouco, tá? Principalmente porque o inverno, o outono e o inverno aqui em São Paulo trazem dias muito secos, tá? Extremamente secos. E aí a dispersão dessa área aqui, do rack, da sala, quando vier outono e inverno, com aquela secura lá resistente de 30 a 40% todos os dias, pouca chuva, calor relativamente alto ao meio-dia, noites mais geladas aí de 13, 14 graus numa média, a gente vai ter perdas de folhas e o ressecamento das folhas mais vistosas hoje. Então esse trabalho que vocês notam agora é conjugado aí, é orquestrado também com o que a natureza tem oferecido. Philodendrons aí, nesse caso, vão ser menos afetados, Anthuriums são mais, tá? Então, por exemplo, esse cara aqui já tá algumas gerações, alguns ciclos de estação, a gente tem a folha, ó. Isso aqui não acontece na natureza, tá? Na natureza mesmo, essa folhinha super juvenil da muda original não persistiria assim. Então, esse controle, esse condicionamento que a gente dá para as plantas, e sabendo que a Philodendron, no caso aqui o Philodendron tenui, Philodendrons em geral suportam mais o friozão típico de São Paulo. Então, são caras aí que tendem a não perder tanto esse vigor, essa aparência. Já os Anthuriums tendem mais a perder o vigor aí que eu tenho mostrado para vocês. Mas vamos ver também, porque eu tô com esse sistema de nutrição contínuo, que eu tenho narrado aí copiosamente a vocês, isso também vai ajudar a segurar num tanto. Então, é questão aí da gente acompanhar esse movimento nessa fase atual do Fly, destacando e enfatizando muitíssimo os Anthuriums e a gama de temas possíveis aí que eu consigo desenvolver a partir aí do meu próprio interesse de coleção, tá legal?